Boa noite a todos, seja bem-vindo ao Trivela Esportes. Vamos dar início aqui a mais uma live. Dessa vez, na grande final do Campeonato Paraense 2023. Na grande final aí do segundo turno, entre São Raimundo e Real. Estamos aqui com a presença do professor Ed nos comentários. Boa noite a todos. Amigos do Trivela Esporte, mais uma noite de decisão, Luan, de um grande jogo de duas equipes que chegaram até aqui e disputam hoje o privilégio da final. É isso aí, então tem tudo para ser um grande jogo. São Raimundo contra o Real, vai ter aqui o hino nacional. É a grande final do segundo turno, lembrando. Lembrando que vale vaga na Copa do Brasil. Se o Real vencer, conquista a segunda vaga. Se o São Raimundo vencer direto, a segunda vaga fica com o Grêmio Atlético Sampaio. Então esse jogo vale muita coisa. Vai ter aqui o hino nacional. Banda de música da Polícia Militar do Estado de Roraima. Primeiro que a escalação do São Raimundo. O São Raimundo que vem aqui com o número 1, André Regli, número 3, Alan Rosário, 4, Paulo Menezes, número 2, Rafinha, número 6, Caio Fernando,
com a número 5, Júlio Maranhão, com a número 8, Belão, Capitão, no meio de campo, Cavinho com a 10, na ponta direita, Juninho com a número 7, na ponta esquerda, Carlinhos com a número 11, e Fabrício Cantô comandando o ataque com a número 9. Vamos aqui com a escalação do Real. O Real vem aqui com o número 12, João Anderson, 3, Sérgio Baiano, 14, Júnior Schwolp, número 18, Maia, número 28, Matheus Souza. Ali de volante vem o Leandro Silva, que é o número 5. O número 8, Gonzaga, que é o capitão aí da equipe do Real. Vem ali comandando o meio de campo, o número 10, Jairo. Pela direita, 17, Breno. Pela esquerda, 29, Raí. Comandando o ataque, o número 9, Blaze. E o técnico Antônio Carlos. E repetindo, o técnico do São Raimundo é o Chiquinho Viana, hein? Beleza? Vamos passar para vocês aqui a arbitragem do jogo. Vai ser comandada pelo árbitro Rodrigo de Oliveira. Ação, Alex Tomé. Assistente número 2, Caio Forte. Quarto árbitro, Zacarias Santiago. E quinto árbitro, Yungo Paio. Lembrando que é a grande final da segunda. A grande final do segundo turno. Vou voltar aqui pro jogo. Vale vaga na Copa do Brasil, Rez. É, Luan, noite de decisão, né? O São Raimundo assegura uma vaga por ter vencido ao primeiro turno. E o Real vem em busca dessa vaga, né? E esse título nessa noite de hoje. O Real que vem no tradicional 4-1, que surtiu efeito na última partida contra o Gás e garantiu a vaga na final. O São Raimundo no seu tradicional 4-3-3. Hoje o São Raimundo tem, acho que, algumas baixas, pois o técnico Chiquinho Viana recua o Paulo para o centro da zaga e coloca o Juca Maranhão no lugar do Paulo. Rafinha no lugar do Luan, ausência, Luan acredito que seja lesão. E o São Raimundo hoje com algumas peças importantes, mas não deixa de ser um time competitivo. E o Real vai se impor com esse jogo 4-1-4-1, fechando as laterais do campo. Noite de grande jogo. É, não, pelo que a gente está vendo, não teve nenhuma mudança no Real, né? O Real tá vindo com o mesmo time que veio ali contra o Grêmio Atlético Sampaio. Certo. Luan, eu acredito que essa seja a melhor formação dele. É a formação que tem mais posse de bola, velocidade, consegue fazer algumas triangulações e progride muito bem pro ataque, pela qualidade dos atletas. Então ele vai apostar naquilo que tá dando certo, né? Vai tentar evitar a subida do Rafinha ali pela direita e do Caio Fernando, né? Esse esquema tático, né, do Real, ele impede a ultrapassagem dos laterais. O São Raimundo também tem, assim como o Gás, o São Raimundo tem um jogo muito forte na ultrapassagem dos laterais. Eu acredito que talvez eles não contavam com a ausência do Luan, que é um especialista na bola parada e também cruza muito bem. Então já talvez, não que não esteja esse perigo do lado direito do São Raimundo, mas era meio pensando nisso também. Mas o São Raimundo não deixa de ser perigoso, principalmente explorando as laterais do campo nesse 4-3-3, né? Vê se deu uma melhorada aí no áudio. Bota um pouco mais em cima pra mim. Vê se deu uma melhorada aí no áudio, a imagem como é que tá. Manda um abraço aí pro Vando Santa Cruz, ligado aí na nossa live. A grande final do Campeonato Roraimense 2023 é o segundo turno. Vale vaga, Reis. Vale vaga aí na Copa do Brasil. Lembrando que o São Raimundo já tem uma vaga garantida. E o Real precisa vencer o jogo, Reis. É o interessante do Real, né? É, além da final, mas é essa busca pela classificação. Então só interessa a vitória, só interessa o título, cada tão sonhada vaga da Copa do Brasil. Caio Silva está perdendo com o Jones e o Real. O Jones está no campo. Hoje, o técnico Antônio Carlos optou pelo cara do Maia. O Maia que tem mais experiência, né? Como eu volto a repetir, falei no jogo passado. O Maia, ele dá uma tendência, uma qualidade melhor na saída de jogo. Por essa questão dele fazer uma linha melhor que o zagueiro, dele fazer uma triangulação. Ele não é um lateral que apoia muito, mano, mas ele é um lateral que
se posiciona bem na linha defensiva. Então ele contribui na marcação. E tem muita experiência, né? Atleta rodado. É, o Maia, além de ter jogado em algumas equipes fora do estado, jogou muito tempo no São Raimundo. É um atleta que conhece bem o adversário que vai enfrentar pela noite de hoje. É isso aí. Então vamos ficar só na guarda aqui da arbitragem. Na guarda ali do Rodrigo Oliveira. Vai comandar esse grande jogo. Boa, falando de arbitragem, eu não gosto de me envolver muito, mas eu acho que o Rodrigo, por ele ter se destacado em algumas partidas, hoje ele é o árbitro felizado da noite para apitar essa grande final, conduzir essa grande final. E recentemente ele fez um jogo da Série D, né? Só não me engano, eu não lembro qual foi o jogo, mas o Rodrigo que vem crescendo aí, né? Ele vem melhorando muito, ele é um árbitro maleável, ele conversa bastante com o jogador, ele consegue orientar bem e conduzir a partida. Tem futuro, muito potencial ele. É isso aí, vamos ficar aqui só de olho, mandar um alô pro Raio Monteiro ligado, pra galera que tá no Rio de Janeiro acompanhando aí a nossa live, tamo junto, já se inscrevendo no nosso canal Trivela Esportes RR, já deixa aquele like, já segue aí o nosso Facebook. Autoriza o árbitro, já iniciou o jogo. Já vem trabalhando a bola aqui atrás. O Real vem trabalhando lá na esquerda com o Maia já domina. Já me passei como é que tá a imagem e o áudio. Já vem por ali pelo lado esquerdo, já domina por ali o Matheus Souza. Vê como é que tá o áudio aí, a gente tenta melhorar, beleza? Vem pela esquerda ali, já cheguei na marcação do São Raimundo. Já chegou por ali o Juninho. Vê se deu uma melhorada aí no áudio. Vamos chegando aqui a um minuto de jogo. Na parte ali lateral, vem buscar a bola. Leandro Silva prefere começar o jogo aqui atrás. Eu passo ali na frente, tentou fazer o corta-luz do Breno. O Paulo Menezes já sai aqui na esquerda com o Caio Fernando. O Caio Fernando já vem carregando a bola. Aí o Fernando ele já brecou, tem todo o passe ali no Carlinhos. A bola foi muito forte. É só lateral a favor do Real. A galera tá reclamando do áudio aí. Vamos tocar aqui o microfone. É o jeito. Tenta baixar mais o microfone. Dá uma olhada aí, ver se melhorou o áudio. Chega ali por baixo ali, o Breno cortou aqui pela direita. A gente tá aqui o Real. Carregando a bola. Olha, já pisou no chão. Tá marcada a falta ali do Caio Fernando. O Real que se aproveita bem da bola parada, né, Luan? É, tem um jogo aéreo muito forte. Troca do áudio, autorizada a cobrança, a bola veio na área ali de cabeça, já tira ali a defesa. Tentou tirar, vem ali o Real, a posse de bola, domina por ali o Breno. O Breno já fez o lançamento lá na área, de cabeça, disputa por ali, sobra na área, tentou bater, já chega a defesa ali do São Raimundo. Pronto, tamo junto, era o microfone aqui que não tá ajudando, beleza? A gente já fez aqui a mudança e vamos pro jogo. Já vira lá na direita ali, o Maia já faz a proteção. Vai virando ali a bola. Vira lá do lado direito ali, já vem o São Raimundo. Vamos fazer aqui do jeito que dá, moçada. Vai travando a bola ali atrás, já passa ali pelos pés do Alan Rosário. Já vem por aqui com o Paulo Menezes. Já vem lá pelo lado direito. Então pronto, é isso aí. O áudio tá bom, a imagem tá boa. Vamos pro jogo ali. Juca Amarelo já deu passar no Carlinhos. Já fica ali pedindo a falta. Matheus Souza domina. Chega por ali o Caio Fernando e fez a falta.
4 minutos do primeiro tempo. Já se inscreve aí no Trivela Esportes RR, no nosso canal do YouTube. Pronto. Melhorou o áudio, melhorou. Fez o lançamento lá na frente, já tá por ali o Blazer domina. Já chega ali pelo lado esquerdo o Paulo Menezes. Não quis saber de brincadeira. É início do jogo. Vamos chegando aqui a 4 minutos. Já vai trabalhando ali atrás. Breno fica no chão, já tá marcada a falta. Foi falta aí, Reis? Foi. O Caio tocou embaixo, tocou no pé, foi falta. Falta marcada a favor do Real. Tá bem bola na área ali do André Regli. Marcos Ramos, tamo junto, Marquinho. Tá ligado aí na nossa live no Facebook. Vale vaga na Copa do Brasil. Autorizada a cobrança. Jairo fez o lançamento na área. Bola passa. Bola passou ali ao lado do gol do André Regli. É só tiro de meta. 5 minutos do primeiro tempo. Já vem ali por baixo, já tá marcado a falta. Estão perguntando ali do Nelson Reina. O Reina tá no banco. Reina que é a opção ali do técnico Chiquinho Viana. Jogo parado, o atendimento dá para perceber que Paulo Menezes faz uma marcação no Blaze e o Alan Rosário fica meio que numa espécie de sobra. Até para tirar um pouco dessa, vamos dizer assim, essa mobilidade, essa tranquilidade dele jogar. Isso aí, hoje o técnico Chiquinho Viana desceu ali o Paulo Menezes ali para fazer a marcação do Blaze ali, o centroavante do Real. Já vem por ali, chegava ali o Caio Fernando, escorrega ali, já fica no chão, tá marcada a falta. Artilheiro do campeonato, né, Luan? É, se eu não me engano, o Blaze tá com, acho que é 10 gols, né? Brigava ali com o Robemar aqui é do Grêmio Atlético Sampaio. O Robemar não joga mais, então não passa mais o Blaze. Ele tava por ali o Breno. Vem aqui pro jogo, Breno. Já vira lá na esquerda. Vem no ataque ali o Real. Tá paralisado ali o jogo. O Gonzaga reclama muito ali com o árbitro da partida, o Rodrigo Oliveira. Gonzaga vira lá na esquerda. Rejunho do Sup. Tentou lhe dar o toque ali pro Maia. Trabalha ali atrás, Alan Rosário. A bola saiu, é só lateral ali a favor do Real. Já se inscreve aí no nosso canal, Trivela Esportes RR. Já segue aí o nosso Facebook também, Trivela Esportes RR. Já vem trabalhando ali a bola. Já lançou ali na frente, tira dali a defesa. Já vem para ali o Carlinhos. Olha a batida de longe ali, já chega o Paulo Menezes. Já fez o lançamento aqui no Fabrício Kanté. Quis saber de brincadeira ali o Sérgio Baiano. Vamos chegando aqui a 8 minutos do primeiro tempo. Caio Fernando tá na bola. Caio Fernando bateu ali na frente, já vem para ali o Fabrício Kanté. Fez o lançamento ali na área pro Juninho. Sai jogando aqui atrás com o Matheus Souza. Já ficou no chão. Lateral, Caio Fernando já bateu, Tavinho. Caio Fernando. Já começa o jogo ali atrás do Paulo Menezes. Paulo Menezes que trabalha a bola ali com o Alan Rosário. Levanta a cabeça. Paulo Menezes. E a grande final aí do Campeonato Roraimense 2023. Lembrando aí que é a final do segundo turno. Paulo Menezes já vem carregando a bola aqui. Já fez o lançamento lá na frente. É pro Fabrício Kanté, disputa. Saiu por ali a defesa. Disputa por ali o Matheus Souza, Carlinhos. Carlinhos protege, gira para cima da marcação.
Já vem na esquerda aqui com o Caio Fernando. Caio Fernando cortou para a direita, já fez o lançamento lá na área. De cabeça já tirou ali o Maia. A bola passou, a posse de bola é do São Raimundo. Vem trabalhando a bola, o Belão já virou lá do lado direito. Juca Maranhão, Alan Rosário. Vem buscar ali a bola, o Tavio tentou dar o passe. Já vem lá pela direita, Juninho já fez o lançamento lá no... Era no Rafinha. Levou a melhor ali, já tá marcada a falta. 9 minutos do primeiro tempo. O jogo tá bom, né, Luan? É, final, um jogo mais estudado, mas as duas equipes se respeitando bastante. É, o São Raimundo Cantei joga meio que isolado, sozinho. E o Real se aproveitou das duas bolas paradas, mas também não sentiu muito perigo, não. José Sampaio, Lagoa de Prata, Minas Gerais. Estou assistindo vocês e torcendo para o São Raimundo. Vamos chegando aqui a 10 minutos do primeiro tempo. É a grande final do segundo turno. Atira de cabeça o Belão. Maia. Caio Fernando. Era o Breno. Tira dali a defesa. Era o Sérgio Baiano. Disputa por ali o Tavinho. Fica no chão. Já está marcada a falta. Lá para o Rodrigo Oliveira. Estava em cima da jogada. Está jogando aqui atrás, Paulo Menezes. Vira lá do lado direito. Alan Rosário. Deu passe ali na frente. Aí trabalhando a bola. A posse de bola ali do São Raimundo. Já aparece ali o Tavinho, vem buscar a bola. O Tavinho ali já tomou a frente. Deu passe lá na direita. Já tem... fez o corte ali. Já perdeu a bola. Já tira dali a defesa do Real. Disputa por ali. Belão domina, trabalha ali atrás, o Blazer. O Blazer tá isolado ali. É, a marcação com o Juca e Belão dificulta a bola chegar nele. E aí ainda ele tem um por obstáculo, Rosário e Paulo Menezes. Ele joga meio que só. É pela esquerda ali o Maia, escorregou, faz a proteção da bola. Tentou sair jogando. 11 minutos do primeiro tempo. Vai trabalhando a bola aí atrás, fica no chão. Já sai por ali o goleiro João Anderson. A posse de bola ali é do Real, João Anderson. Já lançou ali no Blazer. Blazer ali ajeita de cabeça, a bola já saiu ali. O Caio Fernando já vai bater o lateral. Já bateu ali atrás no Alan Rosário. Trabalha aqui com o Paulo Menezes. Paulo Menezes já faz o lançamento lá na frente ali. Já tem a defesa do Real. Chega para ali o Carlinhos. Tavinho de cabeça. Carlinhos domina. Vem para cima na marcação. Deu passe em profundidade. Por baixo ali o Matheus Souza. Leva melhor. Olha a batida de longe. O Anderson fez a defesa. Não tá valendo mais nada. E o São Raimundo tá chegando, Regis. Ah, o São Raimundo conseguiu uma triangulação agora, né? Progrediu do lado esquerdo, mas está com um pouquinho de dificuldade para encontrar o Tavinho para ele trabalhar e criar essas situações como foi agora. Tá marcado a falta ali, vai sair jogando ali atrás. Já vem para ali com. Já mexe ali na frente, era pro Breno. Caio Fernando. O São Raimundo. Juca Maranhão. Prefere começar o jogo ali atrás no Paulo Menezes. Juca vem buscar. Trabalha lá do lado direito ali com o Alan Rosário. Vem trabalhando a bola ali. A torcida vai fazendo a festa aqui, fazendo a zoada. Curou, vem chegando ali. Pela direita ela batiu. Passou perto ali o Rafinha. Lance perigoso. Bela finalização, né? São Raimundo mais uma vez chega com perigo. Uma bobeira ali da zaga, o Regis. O Rafinha aproveitou, entrou de frente ali contra o João e bateu cruzado ali pra fora. É, levou perigo, né, Luan? O campo tá um pouco molhado, então tem que cuidar com o domínio da bola. Essa bola escapando aí pra não correr o risco de ocasionar o que aconteceu agora.
Luan, o Breno, ele tá muito preso, por isso que ele não consegue encostar no Blaze. Como o Caio sobe muito, o lateral esquerdo de São Raimundo, ele fica meio que preso na marcação. Então não consegue contribuir com o ataque. Vai lá. Chega por ali o Rafinha, já tirou ali de cabeça. A posse de bola ali é do Real. Essa jogando ali atrás pelo lado esquerdo. Também trabalhando ali a bola. Já investe aqui na direita. Domina por ali o Matheus Souza. Tentou dar um totó ali por cima, era pro Gonzaga. Ficou no chão ali o Caio Fernando. 14 minutos do primeiro tempo. Matheus Souza domina. Já vem por ali o Carlinhos, recupera a bola. Vai pedindo passagem ali o Kantê. O Kantê trabalha aqui com o Carlinhos Souza. Passou ali da bola. Nossa bola aqui é do Real. Blazer já domina de costa. Já gira ali pra cima do Paulo Menezes. Tentou inverter. Lá na esquerda era no Raí. A bola foi muito atrás. O Raí já voltou ali pra buscar. Já vai trabalhando ali atrás no Júnior Sopi. Já começa ali no João Anderson. Já vem aqui na direita, Sérgio Baiano. Por enquanto aí vão se estudando os times aí. 15 minutos do primeiro tempo. Paulo Menezes domina, gira. Lateral aqui a favor do Real, Breno. Bateu aqui do lado esquerdo, já vem por ali. Era o número 5, que era o Leandro Silva, já vem aqui pela direita. Perdeu a bola ali o Matheus Souza. A posse de bola aqui é do Real. Breno tentou. A posse de bola ali é do São Raimundo, o Tavinho gira, vem carregando ali pelo meio. Vem lá pela direita com o Rafinha. O Rafinha já faz o lançamento lá na frente. Faz ali a proteção. Girou ali para ser na marcação. Tá com a posse de bola, vem entrando ali na área, tentou rolar ali para trás. Tava de frente ali o Carlinhos. É, mais uma jogada do Kantê lá na linha de fundo do lado direito, mas muito só, né? Muito isolado. Até a única presença de área era o Carlinhos. São Raimundo chega, mas não chega com volume no ataque. 16 minutos do primeiro tempo. Tem um escanteio ali a favor do São Raimundo. É o Campeonato Roraimense 2023. É a grande final aí do segundo turno. Lembrando que vale vaga na Copa do Brasil. Fez ali o lançamento, de cabeça a bola passa, ele sobra. Caio Fernando bateu ali pra fora. O Real precisa da vitória pra conquistar a vaga na Copa do Brasil. Se o São Raimundo vencer, a segunda vaga fica com o Grêmio Atlético Sampaio. A gente vê que tem vários torcedores aí do Grêmio Atlético Sampaio no estádio, né, Regis? É, tem uma boa presença dos torcedores do Grêmio, né? É, prestigiando o jogo, mas torcendo pro São Raimundo. É São Raimundo desde pequeno, hein? Precisa da vitória do São Raimundo para conquistar a vaga. O Alan Rosário já tirou por ali, já posse de bola aqui é do Real. Já vem aqui pelo lado direito, já trabalha aqui atrás com o Matheus Souza. Lembrando que se o Real ganhar, a decisão do ganhador do primeiro turno com o do segundo será no dia 31. Já fica no chão e já está marcada a falta. Vamos chegando aqui a 18 minutos do primeiro tempo. Vem buscar por aqui o Leandro Silva. Já vai pedindo aqui do lado direito o Matheus Souza. Começa o jogo ali no Sérgio Baiano. Sérgio Baiano ali trabalha lá atrás com o João. Se a torcida não gosta. Fez o lançamento lá na frente ali já procurando o Blazer. Paulo Menezes está colado ali no Blazer. O Alex Tomé já levantou aqui a bandeira, tá marcando mão, né? Mão, marcou falta, né? Mão do Blaze, quando foi dominar, ergueu o braço, acabou tocando na bola. Bem marcado. A gente vê que o Paulo Menezes, ele tá colado no Blaze, hein? Luan, nesse momento eu acho que foi a opção mesmo do técnico Chiquinho Viana.
Vem chegando ali o Kanté, bateu na saída, olha o gol! A torcida está em love! Love! Love com você, Kanté! 1-0 São Raimundo! Kanté é o nome da fera, hein? Kanté recebeu a bola, bateu na saída do João. Mais uma jogada de linha de fundo do Kanté, com três marcadores, foi feliz, finalizou na saída do goleiro, mas ao mesmo tempo, o Real não pode se dar o luxo de cometer erros desses, né? É a segunda vez que o Kanté leva perigo para o lado direito, com dupla marcação, tripla na verdade, e ele conseguiu executar a finalização ali. Errou a zaga do Real. O jogo está paralisado. O árbitro Rodrigo Oliveira vai correndo ali atrás, vai falar com o jogador do Real aos 19 minutos do primeiro tempo. A diferença de um cara que joga na frente, né, Luan? O Kanté tem por instinto essa raça, não desistir nunca do lance. E é o terceiro lance dele seguido, que ele briga, que ele tromba, e agora ele foi coroado aí com esse lance, fazendo 1-0 pro São Raimundo. O Kanté acredita em todas as jogadas, né? Fora que ele sufoca ali a defesa, não deixa a defesa sair jogando como quer, não. 1-0, 20 do primeiro tempo. Voltamos aqui o jogo, já vem tocando a bola aqui, a posse de bola de São Raimundo, Tavinho. Vem carregando a bola, botou aqui na frente, passou por dois. Tavinho deu, passa em profundidade, Carlinhos. Carlinhos tentou fazer o Totó, tira dali o Júnior Sope. Posse de bola aqui é do Real, lançou lá na frente. Quase se complica ali. Atirou ali o Alan Rosário. Tem um corpo ali no chão. Estendido ali no chão. Acho que é o Carlinhos, né? Carlinhos. Levou um choque quando ele fez o giro no domínio da bola. Acho que foi meio sem intenção, mas pelo jeito sentiu. É isso aí. 21 minutos do primeiro tempo. Ainda tem muito jogo pela frente, né? Por enquanto, se acabasse assim... as duas vagas da Copa do Brasil, uma era São Raimundo e outra Gás, porém ainda tem muito jogo pela frente. Tem bastante jogo pela frente, né, Luan? O Real tem que se comportar melhor, não adianta ficar nesse lançamento no Blazer, essa ligação direta, até porque o Blazer disputa com três ou quatro jogadores de linha de defesa e dificilmente vai ganhar essa bola. O Blazer, assim como o Matheus, na ultrapassagem, tem que apoiar um pouquinho mais o ataque para fazer essas triangulações. O Blazer, ele faz a parede ali, mas o Breno, o Jair ali, tem que encostar nele. Já vem trabalhando a bola aqui, a posse de bola aqui é do Real. Vem buscar ali o Gonzaga, já vira lá na esquerda. São Raimundo vai vencendo ali por 1-0 com o gol de Fabrício Kanté. Já vem ali passando a marcação, já perde a bola e está marcada a falta. É a grande final do Campeonato Roraimense 2023 do segundo turno. Já vem por aqui o Gonzaga. Eu passo ali no meio. Vira aqui na direita. Matheus Souza. Lançou ali na área. A bola passou. Blaze! André Regli faz a defesa. A torcida fica pedindo pênalti, eu, Regis. Não, não foi pênalti, não. Jogada normal. Mas, ó, como eu falei, acabou de sair uma jogada do lado direito entre Breno e Matheus. Esse é o jogo forte do Real. Eu passo lá na frente, já perde ali a bola. Vem para ali Carlinhos Souza. Dá o passe ali no meio, Tavinho. Volta ali no Belão. O Belão já deu passe na direita. Juca Maranhão levanta a cabeça. Já vira lá no Rafinha, lá do lado direito. Rafinha já fez o lançamento, era no Fabrício Kanté, o Júnior Sope. Tira ali de cabeça. Vem trabalhando a bola aqui atrás, o São Raimundo, Paulo Menezes. Vem trabalhando a bola ali, o Tavinho, gira.
Começa lá no Paulo Menezes. Vira lá na direita, Alan Rosário. Tira dali o Júnior Sup. Jairo tentou deixar ali atrás. A posse de bola ali é do São Raimundo. Rafinha lançou lá na frente, jogada legal. Vem de novo ali o Fabrício Kantê, cortou pra dentro, rolou de pra trás, Tavinho de frente, rolou no Fabrício Kantê. Vai bater cruzado, rolou ali pra trás da defesa, Tavinho bateu, explode ali na zaga. Já vem por ali com o Maia, chega com perigo agora, mais uma vez o São Raimundo, velho. Mais um lance perigoso, São Raimundo, Tavinho foi feliz, finalizou em cima do zagueiro. Já vem por ali com o Real, vem trabalhando a bola ali pela esquerda. Vai pedindo bola ali o Breno. Já perdeu a bola ali. Já vem lá pelo lado direito. Vem por ali o São Raimundo. Vai vencendo o jogo ali por 1-0. 25 minutos do primeiro tempo. Boa, Jairo e Rai muito apagado do jogo. Tem que participar mais, produzir mais pro Real, né? O jogo deles dois hoje muito abaixo. Eu passo profundidade, Carlinhos Souza. Já tá marcado o impedimento. Eles quase não criaram, né, oportunidade, quase não conseguiram jogar até então nesse primeiro tempo. Eles precisam melhorar um pouquinho, se movimentar, aparecer mais pro jogo. Vem trabalhando aqui do lado direito, Matheus Souza, volta ali atrás, vem tocando a bola ali o Real. Começa o jogo ali atrás com o zagueiro Sérgio Baiano, João Anderson. Vem buscar ali o número 5, Leandro Silva. Vira lá na esquerda. Posse de bola aqui. Blazer. Marcou a falta ali em cima do Blazer. Todas as bolas que o Blazer recebe ali, dá o combate. O Paulo, né? Menezes. O Paulo Menezes sempre muito em cima da marcação. Mas o Blazer tá jogando longe do gol, ó. Não é a característica dele, ele tem que jogar próximo do gol, ele tá muito distante. É isso aí, já vem com o Maia lá na esquerda. Maia já deu passe na profundidade. Ó o lançamento de gol, baixa ali o Alan Rosário. Bola passa pelo Tavinho. Vem ali pelo meio, Leandro Silva. Trabalha ali atrás. Vira aqui do lado direito, vai bater daí, olha a batida, a bola desvia no Tavinho, não saiu. Vamos chegando aqui a 26 minutos do primeiro tempo. Mandar um salve para Pedreiras do Maranhão. Carlos Júnior sempre está ligado aí no Trivela Esporte. Caio Fernando dividiu ali com o Blazer, fica no chão, levou a pior. Carlos Júnior, se o São Raimundo vencer, acaba o campeonato. Acaba o campeonato porque o São Raimundo venceria o primeiro turno e o segundo. No regulamento, a vaga ficaria com gás. Para o Real garantir a vaga, ele precisa da vitória hoje. E aí teria mais um jogo, né? Ganhador do primeiro turno com o ganhador do segundo turno. Vem pro jogo, vem trabalhando a bola ali. Rafinha já começa ali no Alan Rosário, levanta a cabeça. Vai pedindo ali o Juca Maranhão. O Alan Rosário prefere virar lá na direita, no Kantê. Chega ali por baixo. Vem trabalhando ali o Juca Maranhão. Deu passe aqui em profundidade pro Caio. Caio tentou chegar. Já ficou no chão ali. Carlos Júnior, entendi. Peraí. Então terá uma espécie de jogo final. Essa é a final do segundo turno. Como eu te falei, o São Raimundo venceu o primeiro turno e já garantiu uma vaga, né? Se o São Raimundo vencer hoje, ele ganha direto e a segunda vaga ficaria quem tem a maior pontuação, que é o gás. Cartão amarelo pro Gonzaga, foi? Isso. Marcação ali, ele deixou o braço. É o lance São Raimundo progrediu, não pro gol, mas ele deixou o braço, entrada desproporcional, bem marcado o cartão. Cartão amarelo aí pro Gonzaga, 28 minutos do primeiro tempo. Já se inscreve aí no nosso canal, Trivela Esportes RR.
foi atendido ali o jogador, tá tudo tranquilo, tá na bola de perna direita o Rafinha. Rafinha que vem substituindo o Luan hoje na lateral direita. O São Raimundo jogou no domingo, né, contra o Trem. Isso, domingo, vitória, né, do São Raimundo. São Raimundo que tá em primeiro na classificação, né, na Série B. Vem jogando bem, vem fazendo uma primeira fase muito boa. Voltamos aqui no jogo, falta marcada ali a favor do São Raimundo, Rafinha na bola. De perna direita, autorizada a cobrança, Rafinha fez o lançamento lá na área, Alan Rosário de cabeça, olha o gol! Foi anulado. Foi anulado o gol do Paulo Menezes. E já fez o lançamento lá na frente. Juca Amarelo tira de cabeça. Júnior Sup trabalha lá atrás com o João Anderson. O João Anderson já quer fazer aquela ligação direta lá na esquerda com o Raí. O Raí vai deixando a esquerda lá pro Maia. Disputou ali com o Alan Rosário. Vem lá pela esquerda o Maia, vem carregando a bola. Ficou no chão ali o Blazer. Ficou e atirou dali a defesa. Tá marcada a falta. Ele tinha dado vantagem ali, Regis, no Blazer. Ele marcou a falta fora do lance, entre Juca e Blazer. Juca segura, Blazer se projeta no chão e ele marca a falta. Ué, ele estava bem próximo do lance. O Branco foi até na linha do campo ali, querendo dar pressão ali no bandeira. É normal, faz parte do jogo, né? Falta perigosa ali na ponta da área. O André Regli vai ajeitando ali a barreira. Colocou um, dois, três, quatro na barreira. O Enzo deu um salve pro pai dele, que é de aqui no estádio, Rio Grande do Sul. Autorizada a cobrança, vem falta aqui a favor do Real. Olha a batida, a bola pode ali na barreira, já vem por aqui o Tavinho. Tavinho cortou ali pra dentro, trabalha lá atrás, Caio Fernando tira dali, não quis saber de brincadeira. A bola saiu, é lateral aqui a favor do Real. Chega por ali o Sérgio Baiano. Matheus Souza já bate ali no meio. Matheus Souza recebe. Blazer vem buscar. Blazer gira. Blazer ali fez a jogadinha ali pra cima do Caio. Ficou no chão. Juca Maranhão já fez o lançamento lá na direita. Escorregou ali o zagueirão. Sérgio Baiano carrega ali a bola. Trabalha aqui do lado direito com o Matheus Souza. E fica no chão ali o jogador de São Raimundo. Mandar um alô pra a dona Adelaide. Adelaide, lá do bairro Aparecida. Tamo junto. 32 minutos do primeiro tempo. Até um corpo estendido no chão. Ayrton Fernandes. Os jogadores do Gás estão amando esse resultado. É isso aí. Por enquanto, o Gás vai conquistando aí a segunda vaga. Fez o lançamento lá na esquerda, já vem por ali o Real e tá marcado o impedimento. O assistente número 1, Alex Tomé, já marca a posição irregular. Vai sair jogando aqui o Alan Rosário. Ali atrás, Paulo Menezes domina. Paulo Menezes já fez o lançamento. Fabrício Kantê de cabeça. Uma jogada legal aí, Reis. Essa ligação direta, o Paulo tem um passe muito bom, né? Ele consegue dar esse lançamento preciso, mesmo com a distância. Ela percorre muito bem a bola. O passe dele é muito bom. Reis, e com a descida do Paulo Menezes, tu acha que o São Raimundo perdeu ali? São Raimundo perde, mas ganha ao mesmo tempo.
Blazer não conseguiu jogar, isso é prova, né? A marcação do Paulo surtiu efeito. Talvez o Chiquinho desça ele, ganha mais na marcação, reforça com o Juca postado ao lado do Belão. Talvez não tenha tanta qualidade para sair jogando, mas marca muito bem. Deu mais velocidade aí na defesa, né? Paulo Menezes, André Regli sai por baixo. Quase se complica aqui a defesa do São Raimundo. Não existe tocar essa bola para goleiro, né? O Paulo experiente, ele sabe disso, o André também. Ficaram meio indecisos aí, o passe foi fraco. Breno, perna esquerda, vira lá no Raí. Vai pedindo ali o Maia. Tentou fazer o lançamento, sobrou de frente. Olha a batida! A bola passa perto do gol ali do André Regli. Chega com perigo. Real. Ela tem um pouquinho mais de volume de jogo nesse momento. Já cria mais. Se soltou um pouco. Apesar de estar perdendo de 1-0, começou em busca do jogo. É isso aí. 34 minutos do primeiro tempo. Vai vencendo o jogo ali o São Raimundo, com gol aos 19 minutos ali do Fabrício Kanté. Chegamos agora a 35 do primeiro tempo. Já vem trabalhando a bola ali o time do Real. Já vem buscar por ali o Leandro Silva. Chegou por trás ali o Belão, já fez a falta. Sai jogando aqui do lado direito. Matheus Souza, Carlinhos tomou a bola, tentou dar o passe ali pro Kanté. Breno, levanta a cabeça, já vem aqui na direita, girou por ali Matheus Souza, Breno protege, por baixo, já fez a falta ali o Belão que é o capitão do São Raimundo. Ayrton Fernandes, o Blazer não acreditou, senão ele chegava. É nos comentários do YouTube. Por enquanto o Blazer tá isolado, né? Ele precisa que esses quatro do meio de campo cheguem mais ali com ele. Ele faz a parede e ninguém chega, né? O Blazer, ele funciona bem, não, quando ele tem alguém que joga próximo dele, né? É como você acabou de falar. Ele faz bem a parede, ele faz bem uma triangulação. E ele tem uma leitura de ultrapassagem, que é o facão que a gente fala, entre o meio e o zagueiro. E até agora o Real não conseguiu criar para ajudar ele. Blazer gira, fez o lançamento lá na esquerda pro Raí. Tentava chegar por aí. O Ayrton Fernandes está perdendo, se foi a mesma final do ano passado. Foi, né? Foi a mesma final. São Raimundo venceu. E se eu não me engano, o Náutico ganhou a vaga por pontuação, né? Vem por aqui o Real, vem tocando a bola. Tentou girar, fica no chão, manda seguir o jogo. Caio Fernando. Era no Kanté. O futebol aqui é do Real, passou do Tavinho. Deu passe lá em profundidade ali. Leva pra esquerda. Tem dois na marcação do São Raimundo. Já trabalha ali com o Maia. O Maia já faz o lançamento lá na área. Vem por ali o Blazer. De cabeça, ajeitou ali pra trás. Escorregou o Alan Rosário. Tira dali, não quis saber de brincadeira. Evitou aqui a saída, o Sérgio Baiano. Já vem buscar por aqui o Gonzaga. O Gonzaga já vira na esquerda. Júnior Souto levanta a cabeça, já vai pra cima, vem tocando a bola. Vem carregando, vira na esquerda. Vem pra cima da marcação do Rafinha. Botou na frente, passou por dois, ficou no chão e tá marcada a falta. Falta marcada ali a favor do Real. Em frente ali a grande área. Vamos chegando aqui a 38 minutos do primeiro tempo. O Real tem mais uma chance de bola parada, o Reis. Mais uma jogada da esquerda para o meio, né? Leva perigo toda vez que o jogador do Real entra conduzindo essa bola. São Raimundo faz a terceira falta seguida, né? Nesse setor, Lu. Perigoso, uma hora a bola entra. Fica de olho ali para ver quem vai bater essa falta. Thank you.
Elton Fernandes. Se o Real for campeão hoje, o próximo jogo é dia 31. Autorizar a cobrança. Olha a batida ali de perna direita. A bola passa perto do gol ali do André. Mais uma vez a bola passa com perigo. André defendeu. André foi bem na bola. Teve a leitura boa da bola quando saiu do pé. E ele foi buscar no canto dele, mas é uma bola perigosa, molhada. Um grande chute aí do Jairo. Apesar da estatura do André Regue, ele é um bom goleiro, né? Muito bom goleiro, se posiciona bem. Tem um pouco de dificuldade com os pés, mas é muito bom goleiro. Vem bola na área do André Regue, o lançamento, a bola passa. Vem para aqui o São Raimundo, vem aqui pela esquerda ali com o Paulo Menezes, deu passe lá na frente. Trombou ali com o Matheus Souza, está marcada a falta. Falta do Matheus Souza ali no Carlinhos. Vai ter cartão, será? Vai ter cartão não. Vamos chegando aqui a 40 minutos do primeiro tempo. É a grande final do segundo turno do Campeonato Roraimense 2023. Rafinha, trabalha no meio, Juca Maranhão. Defendeu essa jogada do lado direito, fez o lançamento, já vem por lá o Fábio Escante. Rolou ali pro meio da área. Sérgio Baiano ali não quis saber de brincadeira. Sai por baixo ali o João Anderson. Fez a defesa. Pode ver que o Blazer tá isolado lá, o Surreal. É, o Surreal quiser alguma coisa no jogo, vai ter que encostar pelo menos mais um homem aí nesse setor junto com ele para poder surtir efeito, né? Ele tá muito bem marcado, muito bem marcado. Ele pode subir mais um, né, Reis? E fazer o meio campo com três ali. Vem lá pela direita, Rafinha. Vem trabalhando ali a bola, Tavinho. Tavinho protege. E aqui na esquerda. Juca Maranhão. Juca prefere começar o jogo. André Regli. André Regli ali já meteu o chutão lá na direita. Rafinha de cabeça. Trabalhando a bola aqui na esquerda. Paulo Menezes fez o lançamento lá na frente, lá vem o Carlinhos Souza, lá pelo lado esquerdo, o goleiro Janderson já sai ali por baixo. Baixada Fluminense RJ, na torcida pelo Mundão. Dá um alô pra toda a galera aí da Baixada Fluminense, ligada no Trivela Esportes, hein? Eu passo lá na frente ali, o Blazer já domina, tá de costa. Trabalha aqui na direita, Breno. Breno passou ali do Carlinhos. Deu passe lá na frente, Blazer vem carregando a bola. Breno investe lá na esquerda. A bola passou ali pelo Jairo. Juninho volta para ajudar. Maia cortou ali para a esquerda. Ela ficou no chão. Manda seguir o jogo. Maia ganhou ali o escanteio. Escanteio a favor do Real. Eu encostaria o Jairo no Blazer, até porque o Juca e o Belão não são jogadores de estar criando muito, são mais jogadores de marcação. Eu encostaria o Jairo no Blazer para poder surtir um pouco mais de efeito nesse ataque aí do Real. Vem bola na área ali do André Regli. Cruzada com a cobrança, o lançamento de cabeça, bola! Passou perto do gol ali do André. Chega com perigo aqui o Real. E foi Gonzaga. O Real é melhor no jogo, mano. Melhor nesse momento no jogo. Cria mais, tem mais a bola. É, o São Raimundo acredito que não seja cansaço, mas administra um pouco o jogo. Mas o Real é melhor no jogo. Fez o lançamento aqui na esquerda, era pro Carlinhos Souza. O zagueiro Sérgio Baiano trombou ali com o Carlinhos Souza.
e marcou falta de ataque, o professor Regis. Falta do Carlinhos. Carlinhos se projetou sobre o zagueiro na bola em disputa, não visou a bola e acabou levando a pior, mas foi falta pro Real, a favor do Real. Carlinhos Souza fica ali no chão. Já se levantou por ali o Carlinhos Souza, 44 do primeiro tempo. Sai jogando o Real ali pela esquerda, Maia. Maia tentou balançar, ele já perdeu a bola. Vira aqui na esquerda, Fabrício Kanté. Vem carregando a bola, já deixa ali atrás pro Carlinhos Souza. Tomou a frente, vira na direita. Vem o São Raimundo. Bateu cruzado, de letra, golaço! Carlinhos Souza! Faz 2-0 São Raimundo! Regis, o São Raimundo vai dificultando a vida do Real. São Raimundo, ele é hoje no estado, é o time mais bem preparado para saber sofrer. É um time que às vezes obedece de jogar, só marca, mas quando vai, Luan, vai lá e faz o gol. E mais uma vez, São Raimundo foi pro ataque, depois do Real está melhor e consegue o segundo gol, que dificulta muito mais a vida do Real. O Real tem que ter um pouquinho mais de atenção na zaga, senão vai acabar deixando se perder no jogo e vai complicar pro segundo tempo. É, 45 minutos do primeiro tempo. Carlinhos Souza marca o segundo. O segundo ali a favor do São Raimundo. Por enquanto, o Grêmio Atlético Sampaio vai garantindo a segunda vaga aí, hein? E o São Raimundo campeão do segundo turno, né? Continuar assim, o São Raimundo conquista, teoricamente, a segunda vaga e é campeão dos dois turnos. É isso aí, já vem para ali o Breno. Passa ali do Juca. Vira lá na esquerda. Júnior Sup. Aí, vem buscar. Gonzaga. Vira lá no Maia. Já perdeu ali a bola. Já vem para ali o São Raimundo. Fabrício Kanté. Já ficou no chão. E tá marcada a falta em cartão amarelo. Cartão amarelo ali pro Júnior Sup. Mandar um alô pro Jorel Caleb, tamo junto, hein? O Jorel que deve estar feliz aí, que é jogador do gás, hein? Meio de campo. É, a jogada ali do Kanté, né? Zagueirão do El foi lá, matou a jogada, tomou o cartão amarelo. São Raimundo vai explorar o contra-ataque agora, né, Luan? É um time que, como eu falei, é um time que sabe jogar em situações adversas e com o placar a favor, então, melhor ainda, é um time que tem uma leitura muito boa. É, e o técnico, vamos chegando aqui a 47, né? E o técnico Antônio, ele vai ter que fazer alguma coisa aí pro segundo tempo. Na verdade, ele vai ter que ou colocar mais um atacante ou mais um centroavante para buscar algo no jogo. Mas ele também não tem muitas peças no banco, né, Luan? Da frente, do setor de frente. Fez o lançamento, ali de cabeça já tirou a defesa, já sobe ali nos pés. Olha a batida de longe, a bola explode ali na defesa. Carlinhos Souza já faz o lançamento, vem voltando ali de impedimento. Ativa ali a defesa do Real. Já investe aqui na esquerda. Tavinho, Caio Souza. Deu passe, era pro Carlinhos Souza. Né? Caio Souza é Caio Fernando. Caio Souza Fernando. Talvez tenha branco aí no segundo tempo, né? É, talvez ele venha com o branco, mas aí dois homens de área. Ele vai ter que obedecer para alguém do setor defensivo. Tentou tirar dali, a confusão. 48 minutos do primeiro tempo. Eu nem vi quanto foi levantado ali de acréscimo. Mas tem um escanteio marcado ali a favor do São Raimundo. Tavinho na bola.
Aí choveu ali na área do João Anderson. Vem bola na área, João, tira da defesa. Paulo Menezes, já tá marcado, tá parado o jogo. O Aldair Júnior, não adianta colocar o branco se não tem criação. É verdade, o professor Reis, se não tiver criação aí no meio de campo, a bola não chega redondinha ali pro Blazer. É, não adianta também colocar o branco, o Blazer sofre com isso, né, Luan? Com a bola não chegar, é o que eu falei. Hoje uma noite talvez um pouco abaixo dos jogadores do setor do meio campo do Real, dificultou muito isso o jogo do Real no primeiro tempo. Vamos ver o que, que o pessoal vai fazer agora nesse intervalo para a equipe vir melhor. O Chaga Santos é o Cachaga. Transmissão show de bola. Luan, abraço para você, professor Reis. Tamo junto, o Cachaga tá comendo a bola na Aliança, hein? Tamo junto. Tamo junto, Cachaga, nosso zagueiro. Uma pessoa 100% ser humano, muito bacana. Tamo junto, abraço, meu amigo. É isso aí, vamos colocar aqui os nossos aparelhos para carregar. Mas fique ligado que voltamos aí no segundo tempo, hein?
Voltamos ao segundo tempo. Autoriza o árbitro. Voltamos aqui ao segundo tempo. São Raimundo vai vencendo ali por 2-0. Já tem um lançamento ali na frente, já tirei a defesa do Real. Nenhum dos times mexeram até agora. Já está marcada ali a falta. Já está na bola ali o número 5, o Juca Maranhão. Já deixou ali no Paulo Menezes. Tá valendo mais nada. É o Campeonato Roraimense 2023, grande final do segundo turno. Tem uma falta aqui a favor do São Raimundo. Vem bola na área do Real, já fez ali o lançamento. De cabeça tirei a defesa, já tá por ali o Alan Rosário se aventurando no ataque. Tentou sair jogando, Alan Rosário faz ali a proteção. Aí se aventurando ali no ataque. Ganhou o escanteio. São Raimundo vai vencendo o jogo por 2-0 com um gol do Kantê e um gol do Carlinhos Souza. Por enquanto aí o São Raimundo vai vencendo o segundo turno e a segunda vaga da Copa do Brasil fica com gás. Vem bola na área ali do goleiro João Anderson, autorizado. Qual o lançamento? Tira dali a defesa. Vamos chegando aqui a 2 minutos do segundo tempo. Mais um escanteio marcado. Ali empurra ali na área. O árbitro Rodrigo Oliveira chama a atenção. Vem bola na área ali do Real. De cabeça ali. Fica a confusão na área. O goleiro João Anderson já fez a defesa. Tá marcado ali. Tiro de meta. Foi falta, né? Tá marcado ali a falta. O João Anderson já sai ali no chutão. A bola passou. Vem aqui com o Rafinha. Rafinha lançou ali na frente. A bola passa pelo Maia. Carlinhos Souza. Tentou correr, a bola saiu, tá marcado o lateral. Maia na bola. Por enquanto, o Gás tá ganhando a segunda vaga na Copa do Brasil. Atirou ali de cabeça, Juninho. Domina, a bola passa, Carlinhos Souza. Vem aqui pelo lado direito, faz a proteção. Tentou fazer uma graça, a Maia leva melhor. O Maia lança ali na frente, Raí. Leandro Silva, eu passo o Kantê, vem chegando o Tavinho, ficou no chão, manda levantar o arco, Rodrigo. Já lançou ali na frente, ali Alan Rosário de cabeça, disputou com o Blazer, e já tá marcada a falta ali no Blazer. Estamos chegando aqui a 4 minutos do segundo tempo. Já lançou em profundidade. A bola foi muito forte. Saiu. Já se inscreve no nosso canal Trivela Esportes RR no YouTube. Já segue o nosso Facebook. Já vai bater ali o tiro de meta. Tiro de meta o André Regli. Cajuru, lembrando que semifinal e final não conta pontuação, hein? Vem aqui pela direita, Rafinha domina. Vem buscar o Tavinho. Fez o lançamento, lá vem o Fabrício Kantê, girou. Vem entrando ali na área o Fabrício Kantê. Se enrolou ali com a bola saiu. É só tiro de meta a favor do Real. Ainda tem 40 minutos de jogo. O técnico Antônio Carlos tem que mexer.
vai ter que correr atrás do prejuízo. Hoje é tudo ou nada. João, o Real vem para esse segundo tempo, não faz nenhuma substituição e também não muda nenhuma postura, né? É, o time precisando vencer o jogo, buscar dois gols, tem que pelo menos mudar a postura, né? Já ficou no chão ali, tá marcada a falta. É, eu acho que para uma final falta mais garra, mais vontade ali do Real. Só tem mais 40 minutos de jogo. O técnico Antônio Carlos ali tem que mexer para ver se consegue fazer alguma coisa aí para tentar pelo menos diminuir o placar e tentar levar para os pênaltis. Lembrando que empate é pênalti. Vem ali pelo lado direito, Raí tomou a frente, chega ali o Rafinha na marcação. Vem chegando ali o Real na ponta direita. Olha o lançamento na área, de cabeça, a bola passa. Chegava ali o Leandro Silva com perigo. Já tá marcado a falta, já sai jogando ali o André Regli. Tirou dali o Sérgio Baiano. Leandro Silva carrega a bola. Jairo. Ficou no chão, lá tá marcado a falta. Falta marcada aqui a favor do São Raimundo. 6 minutos do segundo tempo. Lançou aqui do lado direito, já tira ali a defesa. Já fica ali o Tavinho no chão. São Raimundo já garantiu a primeira vaga, por enquanto a segunda vai ficando com o Grêmio Atlético Sampaio. Se o Real conquistar a vaga, ele precisa da vitória. Vem o São Raimundo ali pela esquerda, Tavinho. Fez o lançamento na área, tira dali a defesa. Tentava por aqui o Raí. Blazer. Tá na marcação Alan Rosário. Murilo Rodrigues, tá na hora do Capixaba. Capixaba que a gente falou agora há pouco dele, né, professor Reis? É, Capixaba seria uma boa opção, né? Pra mudar talvez esse cenário do jogo aí. Colocar um pouquinho, vamos dizer, de fogo, de calor, né? Pra ver se muda a atitude, pelo menos, pro Real. Inclusive, o Capixaba ele fez ótima partida na semifinal. Lucas Capixaba. 8 minutos do segundo tempo. Tem uma falta marcada ali a favor do Real. O tempo vai passando. Vem lá na direita. A posse de bola é do Real. Fez o lançamento ali na área. Leandro Silva, André Regli fez a defesa. Boa noite, Luan. Grande Reis, abraço. É o José Filho, mais conhecido como Zezinho. Lembra dele? Boa noite. Lógico que a gente lembra, né? Nosso grande amigo Zezinho. Um abraço, mano. Tamo junto. Tamo junto. Paulo Ítalo, lá do MarkTube. Diretamente de Fortaleza. Tamo junto. Já vem trabalhando a bola ali, vem o Real. É o segundo tempo do Campeonato Roraimense. A bola passou pelo Breno. Campeonato Roraimense 2023 e a semifinal do segundo turno. Passa ali pelo Gonzaga. O Gonzaga já tomou a frente ali do Davinho. Vira lá na direita, Matheus Souza. Vem buscar por ali o Jairo. Já investe aqui no Leandro Silva. Leandro Silva gira ali, o Kanté já aperta. Trabalha ali atrás. Vem aqui na esquerda, Leandro Silva. O passe ali na frente. Maia. Maia vira no Júnior Soube. Júnior Soube que levanta a cabeça, já sai tocando do lado direito. O Real vai perdendo o jogo ali de 2-0, tá no prejuízo. Aí vem ali com o Caio Fernando, deu passe errado ali. O número 5, Leandro Silva. Vem ali na esquerda com o Caio Fernando. Olha o lançamento por baixo ali o Júnior Soube. Tira a bola. Cleiton Borges, vai sair hoje ainda, hein, meu amigo? Tamo junto. Lembrando que na terça-feira tem Vivaz Independente. E o Tom Lima, é o Caio Testa. Aqui é Caio Fernando, né? O nome dele. Já vem aqui com o Maia. O Maia já lança ali na frente o Rafinha.
Não quis saber de brincadeira. Maia. Vem buscar para o Olho Gonzaga. Beatriz Gama, tem que colocar o Matheus Guará. O Matheus Guará também que é um ótimo meio de campo, professor Reis. É, mais uma opção para mexer nesse time, né? O treinador talvez está esperando um pouquinho, mas seria dois ótimos nomes para talvez mudar o cenário do jogo pro Real. É, tem Matheus Guará, Capixaba, tem Eduardo, tem várias opções ali, o técnico Antônio Carlos. Cajuru, perguntando se o Trivela Esporte irá transmitir o jogo São Raimundo Série D. É, não podemos aí devido aos direitos autorais que são da CBF. O Maia fez a falta, cartão amarelo. Cartão amarelo para o Maia, o Kantê sente ali no chão. Wesley Carneira, torcida pelo Kantê. Fabrício Kantê que marcou o primeiro gol ali do São Raimundo. Aos 19 minutos. O segundo gol ali foi entre os 45, né? 43 mais ou menos ali. 44. Do Carlinhos Souza. Kantê vai sendo atendido. 11 minutos do segundo tempo. Vai pedindo, vai entrando ali a maca. Campeonato Roraimense 2023 está acabando. Se caso o Real vencesse hoje, teria mais um jogo que seria dia 31. Se o Real não vencer, o Campeonato Roraimense termina hoje. Com o São Raimundo ganhando os dois turnos. Juca. Alan Rosário. Paulo Menezes. Já lança lá na frente, lá no Carlinhos Souza. Júnior Sopo já tira ele de cabeça. Blazer domina, tentou ali dar um lençol, já tá marcado a falta. José Ribamar, parabéns pela transmissão, show de bola, tamo junto. Já dá aquele like lá no nosso YouTube. Gonzaga já vira lá na direita. Fez o lançamento. Disputou por ali, tira a defesa ali. Carlinhos Souza. Chega ali a defesa do Real, Leandro Silva, deu um lençol, tentou Leandro Silva, ficou no chão e está marcada a falta. Falta a favor do Real ali na entrada da área. Mandar um alô para a turma do futebol. Polêmico em Guarabira, tamo junto. O Marcos Vinícius precisa entrar, ótimo criador, vai ajudar o Real. É o Aldair Júnior nos comentários do YouTube. Por enquanto, nenhuma mexida, né, o professor Reis? É, ele até mandou os jogadores dele do banco aquecerem, mas já retornaram novamente. Acredito que não tem previsão para mexida agora, não. 13 minutos do segundo tempo. A falta perigosa. O goleiro André Regri colocou ali 1, 2, 3, tem 5 na barreira, né? E ali o Gonzaga que bate de perna direita. Autorizada a cobrança, Gonzaga ali pegou a distância. Olha a batida, não foi o Gonzaga ali, foi o Breno. A bola bateu na barreira. Tá vindo lá pela direita. Olha o lançamento na área ali, o Blazer vinha entrando sozinho. Disputa por ali a posse de bola. Era do Real, Caio Fernando já tirou ali pra fora. 14 minutos do segundo tempo. Por enquanto, São Raimundo aí vai vencendo o jogo. Grêmio Atlético Sampaio vai conquistando a segunda vaga da Copa do Brasil 2024. Vai mexer. É, vai mexer aqui o técnico Antônio Carlos. Vai mexer aqui, vai fazer a troca do lateral direito, Éder Miller. E o número 20, Juninho. Juninho e Éder Miller já no Real. Vou mostrar aqui pra vocês.
Edemile com a número 2 e Juninho com a número 20. Ele trabalha na defesa ali atrás, João Anderson. Tentou sair jogando aqui na esquerda, já tocou ali pra fora. Vou ficar de olho pra ver quem vai sair aqui na entrada dos dois jogadores. Já bateu ali na frente o Rafinha. Faz a proteção ali o Fabrício Kantê. A bola saiu, tá marcado escanteio. Escanteio. 15 minutos do segundo tempo. Vem bola na área ali do João Anderson. Já vai para a batida ali o Caio Fernando. Autorizada a cobrança. Caio Fernando na bola. Olha o lançamento. De cabeça, João Anderson. Cabeceou para trás ali o jogador do Real, Reis. Ali foi o Sérgio Baiano, né? É, Sérgio Baiano jogou contra a sua defesa, né? Mais uma vez escanteio, Caio Fernando na bola. Fez ali o lançamento, João Anderson. Mais escanteio aqui a favor do São Raimundo. Empurra, empurra ali na área, o Caio Fernando tá aqui na bola. Autorizada a cobrança, o lançamento, a bola foi muito aberta, olha, bateu, bateu ali a bola, bateu de longe, a bola sobrou, o goleiro em dois tempos. Johnson fez a defesa. Sai jogando lá na direita, deu passe ali no Matheus Souza, vem trabalhando a bola ali o time do Real. O Real não consegue sair, o Reis. Não sente muita dificuldade, né, quando tem a posse de bola. É aquilo que eu falei, precisa um pouco mais da movimentação e a participação dos seus atletas. Fica muito difícil jogar. Sai Jairo, entra Juninho. Vai tirar o Maio e vai colocar o número 20. O Edemília. Fez duas mexidas aqui o técnico Antônio Carlos. Lateral aqui a favor do São Raimundo. Disputa lá pela esquerda. Tá valendo tudo. Vamos ver o que foi marcado ali, lateral. Lateral aqui a favor do São Raimundo. Dezoito minutos do segundo tempo. Grande final do segundo turno do Campeonato Roraimense 2023. Bola lançada na área. Tiro da linha defesa do Real. Disputava para ali o Blazer. Vem por baixo ali o Paulo Menezes. Vem para aqui o Raí. Raí protege. Tentou girar o Raí, tá marcada a falta. Gonzaga já bateu perto. Leandro Silva vira na direita. Ficou no chão, segue o jogo. Deu ali, deu a vantagem. Vem ali pra cima da marcação, balançou. Tocou aqui atrás, vem trabalhando a bola aqui o time do Real, já vem aqui pela esquerda. Vem ali atrás. E o passe em profundidade. Edemile bateu ali o goleiro. André Regli fez a defesa. O jogo começou às 19 horas, hein? Vamos chegando aqui a 20 minutos do segundo tempo. Trabalhando a bola aqui atrás do time do Real.
Breno. Tá marcada ali a falta, vem buscar por aqui o Raí. O Raí já carrega. Vem lá pela direita. Tomou a frente ali e já fez a falta. Falta do Carlinho Souza. 20 minutos do segundo tempo. Tem uma falta ali pelo lado direito a favor do Real. Vai fazer o lançamento ali na área do André Regli. Autorizada a cobrança. Ao lançamento, André Regli. Tranquilo, fez a defesa. Sai jogando aqui na direita. Vem aqui com o Rafinha. Rafinha já lançou lá na frente ali no Carlinho Souza. Já tira dali a defesa. Tavinho domina. Tavinho tentou dar um banho ali. Leva melhor aqui o time do Real. Vem lá pela direita ali, ó. Ele carregando a bola. Acabou de entrar ali o número 20, o Juninho. Gonzaga. Vira na direita. Ele colocou aqui o Edemila, que é lateral direito, na esquerda aqui. Percebeu? É, ele colocou na esquerda aqui, né? Ele vai dar um pouco mais de sustentação esse lado esquerdo. Um pouco mais de força e velocidade. E automaticamente ele ganha um pouco na saída de jogo, mas não tem uma flutuação no meio. Isso aí, já vem trabalhando a bola ali com o Júnior Sopi. Já vem lá pela direita, vem trabalhando a bola. Júnior Sopi, tocou ali atrás, leva melhor ali o Kanté, sufocou. Aí vem aqui com o Edemiller. Chegamos aqui a 22 minutos do segundo tempo. Sérgio Baiano já faz o lançamento lá do lado direito. André Regli chega por baixo ali, já pratica a defesa. Já sai jogando lá na esquerda, já vem por ali com o Caio Fernando. Levanta a cabeça, o Caio Fernando deu um passe lá no Kanté. Fabrício Kanté já protege, trabalha no Tavinho. Fica no chão ali o Sope. Tavinho inverte a jogada, Juca Maranhão. Alan Rosário. Deu passe em profundidade ali pro Kanté, João Anderson. Fez a defesa. São Raimundo também mexe, Luan. Mexe meio campo e mexe no ataque. São Raimundo, então, vem ali com o número 15. Tá aquecendo o Panda. E o Reina. É o que a gente esperava, né? Ele ia colocar... Vai colocar mais velocidade aí na frente. Ele deve sacar ali o Juninho ou... O Juninho ou o Carlinho Souza, né? É, provavelmente seria a lógica de substituição. Mas eu ainda acho que é perigo ele tirar o Kanté. Ó, Belão na entrada. Entra Panda no lugar do Belão. E Reina no lugar do Carlinho Souza. É o que a gente suspeitava, né? Já que o Kanté faz o centroavante. E o Panda faz a mesma função do Belão. O jogador ali do o Gonzaga vai conversando ali, falando do tempo, né? Apontando pro... Como se tivesse um relógio. É, questionando, né? Questionando a parada, né? A parada da substituição. Vinte e quatro minutos do segundo tempo. O Reina tá no campo, Panda também. Já começa o jogo ali atrás. Paulo Menezes. Já vira aqui na direita. Rafinha. Já trabalha ali no meio, Panda. Panda acabou de entrar, já perdeu a bola, já vem por ali. O Real com o Juninho lá pela direita, bateu de longe por cima do gol do André Regli. O Panda ali entrou, já pegou uma bola ali. Dominou mal, né? Essa bola escapou, quase que ele prejudicou aí o São Raimundo. É, 25 minutos do segundo tempo. Tiro de meta a favor do São Raimundo. Boa.
o São Raimundo joga confortável, né? O Real, tipo assim, não melhorou, não mudou, não fez algo até agora que vai mostrar que vai dificultar o jogo pro São Raimundo. Então o São Raimundo joga acomodado, joga tranquilo. As trocas do Real foram o... Ele tirou o lateral esquerdo aqui, que era o Maia, colocou o Eden Miller. Aí vem o Júnior Sopo. Aí vem ali pela direita. Ele trabalha na bola. Posse de bola aqui é do Real, já investe aqui na área. Alan Rosário! Minha Nossa Senhora, ali o Alan Rosário tentou tirar essa bola. A bola resvalou ali por cima do gol do André Regli e bateu na trave, velho. É, o Alan jogou contra a defesa do André aí, né? Felicidade que a trave salvou ele. Pegou na orelha da bola esse chute. Aquela velha espanada, né, que a gente fala. E vem o Real. Vai mexer de novo, Real. Eduardo e Branco. Vem Eduardo e Branco aí no Real. É, o Real tem que vir pro tudo ou nada, né? Falta apenas 20 minutos aí pra acabar o jogo. É vir por tudo ou nada para ver se consegue alguma coisa. Quem sabe agora o Real consiga fazer algo diferente, com mais um homem à frente, né? O Reis, ele vai tirar um volante, que é o Leandro Silva, vai colocar o Branco. Vai tirar também o meia. E coloca ali o 26, que é o Eduardo. É, ele coloca... Dois atacantes. Recua um pouquinho. É... No sistema defensivo, o Júnior na bola fez o lançamento, André Regli fez a defesa. Recua um pouquinho o Rai, né? E coloca mais um atacante. Então ele vai jogar com a linha de três na frente agora. Ele recua o Rai, ó, dá pra ver, ó, gesticulando já, o Rai vai recuar um pouquinho, vai fazer esse setor de meio campo. E aí ele joga com o Branco, com o Blazer e com o Branco, o Blazer e o Eduardo. E o Eduardo. É, o Branco talvez encoste mais no Blazer e o Eduardo flutue mais lá pelo lado direito. Vem por tudo ou nada. O técnico Antônio Carlos. Já vai sair jogando ali atrás o goleiro André Regli. Fez o lançamento lá na frente, disputa por ali. A defesa, a bola sai, é lateral a favor do São Raimundo. Já lançou ali na frente. Vem por ali o São Raimundo no ataque, já vem lá pela esquerda. Fez o lançamento na área, Tavinho de cabeça, de novo goleiro e... Lá fora! Tava valendo mais nada, né? Não, tava valendo, o jogo jogado seguiu. Tava valendo então, quase saiu o terceiro aí do São Raimundo. Também trabalhando aqui atrás. Bola passa ali pelos pés do Eduardo, vem carregando a bola. O Real vem pro tudo ou nada, já ficou no chão. Tá marcado a falta. Cartão amarelo ali, acho que foi pro Panda. Panda. Na bola, já fez o lançamento na área, André Regli! Que defesa! Queima roubo! É, o Caio vacilou na marcação, bola nas costas, quase que o Real já surte efeito das alterações, Luan. E o Real tá gostando do jogo, né? Eles entraram bem no jogo. Nesse momento é o que resta pro Real, né, Luan? Ir por tudo ou nada, ir pra cima, ver se busca um gol. Lançamento ali na área, tira da linha de defesa. A bola fica na confusão ali no meio. A bola passa, já vem por aqui com o Edemile. Porta aqui para a esquerda. O Edemile vem carregando, já vem aqui com o Sérgio Baiano. O Sérgio Baiano deu passar na frente. Edemile, vem ali pela esquerda. Bateu por cima do gol, tira dali. A defesa do São Raimundo. 30 minutos do segundo tempo. Já tirou por ali o Caio Fernando.
tá marcado o lateral, vai pegar fogo esse final de jogo, o professor Ed. É, esse final de jogo promete, né? O Real se solta um pouco mais, vai por tudo ou nada. Consegue várias faltas nesse setor, como o São Raimundo acabou de fazer. São Raimundo Panda já tem amarelo, dificulta um pouco mais o atleta. Real vai por tudo ou nada, Lu. 30 do segundo tempo. Tem uma falta aqui a favor do Real. Tá na bola aqui o número 20, que é o Juninho. De perna direita ali, o André Regli, ele pediu só um na barreira. Ó, empurra, empurra ali na área, o árbitro Rodrigo Oliveira vai chamando a atenção. Juninho ali que bate de perna direita, autorizada a cobrança. Veio o lançamento na área, desviou, André Regli! O André Regli vai se consagrando, velho. É, demorou pro Real mexer, né, Luan? Aquilo que a gente falava. Quando tu tem mais presença de gente na área, leva muito mais perigo. Segunda bola perigosa do Real. E vem escanteio ali pro Real. Vai chover ali na área do André. 31 minutos do segundo tempo. Vem lançamento ali na área do São Raimundo. Autorizada a cobrança. Já fez ali o lançamento de cabeça. Bola sobe por ali, vem ali pelo lado direito, já trabalha lá na direita. Aí, bateu de longe, André Regli. Encaixou ali o André, já vai sair jogando lá na esquerda. Já vem lá na esquerda, lá com o Nelson Reina. O Reina vem botando ali velocidade. Parou ali pra ser na marcação, deu passe por baixo ali. Ó. Fez o corte, o Júlio Sopi. O André Regli já fez umas três defesas difíceis ali, o Regli. É a vantagem de ter um goleiro bom, né? O André faz duas defesas principais. Essa última ali ele estava bem colocado, foi na bola, mas fez duas defesas muito importantes, salvando o São Raimundo. 32 do segundo tempo. Vai vencendo o jogo ali, São Raimundo por 2-0. Já fez o lançamento ali na área. Tavinho ajeita de cabeça, tentou dominar ali o Fabrício Kantê. E já está paralisando o jogo. Acho que ele marcou mão ali. O braço estendido. Usou como recurso para dominar a bola, o árbitro marcou bem. A mão bem marcada então, lá vem ali o Real, vem trabalhando a bola, a torcida vai apoiando aqui. Aqui no estádio Canarinho, em Boa Vista, Roraima. Vem lá pelo lado direito, já fez o lançamento aqui na esquerda. Dominou, vem entrando na área ali, sem muito efeito. Era o número 26, Eduardo. É só tiro de meta ali a favor do São Raimundo. Tá na bola do André Regli. Vamos chegando aqui a 33 do segundo tempo. Por enquanto, São Raimundo vai vencendo os dois turnos direto. A segunda vaga vai ficando ali com o Grêmio Atlético Sampaio. A disputa por ali, o Tavinho. Posse de bola é do Real. Vem aqui pela esquerda, tomou ali a frente. Chegou por baixo ali o Rafinha. O árbitro Rodrigo manda seguir o jogo. 33 minutos do segundo tempo. O Real ali não perde tempo. Raí levanta a cabeça, vira na direita. Já fez o lançamento ali na área. Blazer tentou. Sobrou, bateu de cabeça ali pra fora. O Branco. É o Branco, centroavante, né? É... Nessa altura do campeonato agora, o São Raimundo pega um sufoco, né, Luan? Um pouquinho de prestar atenção, senão o gol tá amadurecendo pro Real. E se pegar um gol, vai pegar fogo, hein? 34 minutos do segundo tempo. Vai faltando aí mais ou menos 15 minutos para acabar o jogo, dependendo dos acréscimos. Tiro de meta ali pro São Raimundo. Fabrício Kantê, Sérgio Baiano já tirou ali de cabeça. Vem lateral aqui a favor do São Raimundo, Rafinha na bola. Vai mexer o São Raimundo, Rian. Rian quer sendo ali pro São Raimundo. Vai mexer no meio, né? É, provavelmente ele tira o Tavinho, né? Que é um homem de criação. Dificilmente ele vai tirar o outro, mas provavelmente aí é o Tavinho que sai. Tavinho ali que tá com a número 10. Lateral a favor do São Raimundo, Rafinha bateu na frente. Juninho, Panda. Lançou aqui na direita. Kantê. É marcado ali só. Tira de meta.
Joandes já sai jogando ali na direita. Poste de bola do Real. Deu passe ali no meio, vem buscar o Raí. O Raí tentou fazer uma graça, perde a bola pro Juca. O Tavinho já tomou a frente. Vem aqui pela direita, Tavinho, olha a batida! A bola passa perto do gol ali do Joandes. Uma brincadeira ali do jogador ali do Real e cai no chão o Fabrício Kanté. O Gonzaga, 35 minutos no segundo tempo, vem correndo atrás do prejuízo. Já vira aqui na esquerda com o Edemiller. Edemiller trabalha no meio, veste o jogo lá do lado direito. Matheus Souza, Daniel Real, olha o lançamento na área. Alan Rosário tira de cabeça. Aí que deu pela esquerda ali com a posse de bola, que é o era do Real. Quem tava na bola era o Eduardo. Aí eu cantei. Sai cantei e vai entrar Rian. O Rian também faz o ataque, né? É, o Rian faz, mas ele não é aquele homem de frente, né? Aquele homem de presença diária como o Kanté. O Kanté sai pelo cansaço. Lançamento ali na área do São Raimundo. Olha a batida! Bola bateu! Gol! Love com você, Gonzaga! O Real diminui aos 37 do segundo tempo. Isso aqui vai pegar fogo, professor Regis. É aquilo que a gente falou, né? O Real tanto foi várias vezes no ataque. Era o gol, estava amadurecendo. O Gonzaga foi muito feliz nesse arremate ali da marca do pênalti. Pegou bem na bola e consegue diminuir a vantagem. Agora o Real manda no jogo. E vem Lucas Capixaba no jogo, hein? Vai aquecendo Lucas Capixaba. A torcida vai apoiando, vai gritando muito. Vai pegando fogo aqui no estádio Canarinho. 2, São Raimundo, 1, Real. Já veio para o Juninho. Já veio trabalhando a bola aqui pela direita. Eu passo ali. Agora o Real deu uma crescida no jogo. Cresceu, melhorou bem. Só que demorou para mexer, né, Luan? Eu não sei porquê. Vai lá. Vem pela direita que o Juninho chega por baixo. Eu não sei porque não joga de igual para igual o jogo todo. Porque não usa um sistema mais ofensivo. Joga com uma linha de armação melhor. Com um time que produz mais, que cria mais. Entendeu? O Real esperou chegar aos 25 minutos do segundo tempo para tomar iniciativa de jogo de final, Luan. Esse é o jogo que a torcida espera do Real. Esse é o jogo que a torcida quer. Quer ver o Real lutando. Talvez faltou essa vontade aí, né? Essa vontade que não tinha no início do jogo. A vontade é a leitura do sistema, né? É como foi montado o sistema para esse jogo. Um jogo desse aí valendo vaga na Copa do Brasil. Lembrando que já entraria quase 750 mil reais, né, Regis? Ah, com certeza, é o que eu falei. Eu, não contra um São Raimundo, eu jogaria com dois homens à frente. Até para segurar tanto a zaga quanto os volantes. Já vem lá pela direita, 39 do segundo tempo. Já fez o lançamento lá na frente, disputa por ali. Já cai aqui na esquerda. A posse de bola aqui é do Real, vem para cima ali o Eduardo. Passando a marcação do Rafinha, Eduardo levou para a direita, que é a boa. Fez o lançamento de Alan Rosário de cabeça. André Regli já faz a defesa. Nesse momento, o Blazer joga mais solto, porque Paulo tem que marcar ele e Alan tem que marcar branco. Então, fica um para um. Fica um para um. E vem Lucas Capixaba no jogo. Vai tirar um zagueiro. Aos 40 minutos. Vai sair Júnior Suope, sai o zagueiro e vem Lucas Capixaba. É tudo ou nada.
É, demorou um pouquinho, né? Ele devia ter feito essa alteração, não digo do zagueiro, mas ele devia ter colocado mais um homem há 5 minutos atrás. 40 do segundo tempo, já vem entrando ali na área, bola. Vem para ali o Branco. O Branco tocou ali atrás. Tentou o Branco, foi muito fraco. Tempo de jogo, 40 minutos do segundo tempo, hein? Vai entrar Lucas Capixaba e sai Júnior Suope. O Gonzaga deve descer ali pra zaga, né? É, ele vai jogar agora com o zagueiro e os dois lateral fazendo uma linha de três. O São Raimundo também mexe na defesa. É, vai procurar impedir esses últimos minutos do Real. Falta mais ou menos aí 5 minutos pra acabar o jogo. Vamos ficar de olho aqui nos acréscimos. E vai mexer aqui o São Raimundo. Vem Siri e Gerinha. Siri que é zagueiro e Gerinha que é centroavante. Meu Tavinho ali deu um elástico, trabalha aqui atrás, Juninho. Juninho começa o jogo ali no Rafinha. O Rafinha tentou tirar, cabeçou ali o Panda. Aperta ali o Blazer. O Paulo Menezes não quis saber de brincadeira. Vai pegando fogo, falta 5 minutos para acabar o jogo. Éder Miller. Vamos chegando aqui a 41 minutos da segunda etapa. Sai Rafinha para a entrada do Siri. E sai Tavinho para a entrada do Gerinha. Faltando apenas 4 minutos para o término do jogo. Fora os acréscimos. Ele volta, né, a fazer a substituição que era para ser, né? Entrar Gerinha, sair Kantê e entrar Rian e sair Tavinho. Rian vem fazer a do Tavinho, Gerinha vai fazer a do Kantê, permanece o mesmo sistema. A única diferença é que ele coloca mais um zagueiro. É a grande final do segundo turno do Campeonato Roraimense 2023. Já trabalha aqui na esquerda com o Edemilio. O Edemilio já trabalha ali no meio. Já vem por ali com o Sérgio Baiano. Já vem lá pela direita. O Gonzaga. O Real se joga todo lá pra frente. Blazer disputa lá. Rosário tira. Domina por ali o Panda. Já chega por baixo. Deu ali a posse de bola do São Raimundo. Panda. Vai pedindo o Reina lá na esquerda. Vem entrando na área ali o Reina. Balançou. Levou pra direita aqui a boa. Rolou ali atrás, tentou a defesa do Real, leva melhor. Juninho, chega por baixo, Juninho. Tentou tomar a frente o Edemir, escorregou, Juninho levanta. Rian tentou fazer o lançamento lá na área. Vamos chegando aqui a 43 minutos do segundo tempo. Tá marcado aqui esse escanteio a favor do São Raimundo. Tá a bola ali o Rian. Vem bola na área ali do João Anderson. Autorizada a cobrança. Tira dali a defesa. A bola já sobrou aqui atrás no Caio Fernando. Vai começando, a chuva vai caindo aqui no estádio Canarinho. O Rian tentou fazer o lançamento. Vem ali o escanteio. Vai caindo a chuva aqui no estádio. 43 minutos do segundo tempo. Escanteio aqui a favor do São Raimundo. Rian na bola. Fez ali o lançamento. De cabeça. A bola sobra ali nos pés do Eduardo. Eduardo já lança aqui na frente. Lucas Capixaba protege. E já fez a falta. São Raimundo mata a jogada, né? Mata a jogada para não deixar o Real progredir. Vai lá, Lucas. Falta marcada, Juninho já tá ali na bola. Vem trabalhando aqui atrás do time do Real, já vem aqui na esquerda, Capixaba. Já vem ali pra direita, passou do Rian, Capixaba vai carregando a bola. Capixaba vira o jogo. 44 do segundo tempo. Deu passe ali pra ninguém, chegava ali o Blazer. A bola passou pelo Reina. Vira aqui no Edemile, vai correndo contra o tempo ali o Real, vai carregando a bola, Edemile de longe a bola explode ali na defesa ali do São Raimundo, o Rian já vem aqui pelo lado direito, chegou por baixo ali o Blazer,
Estamos chegando aqui a 45 minutos do segundo tempo. Vamos ficar de olho aqui nos acréscimos. Vamos na ligeirinha. Juninho, Ian carrega a bola. Trabalho do Panda. Ligeirinha. Ligeirinha já vem ali. Vamos fazer o lançamento. Já tira dali o Gonzaga. 7 minutos de acréscimo. Já levantou ali o quarto árbitro, Zacarias. Então, o Rodrigo de Oliveira promete o jogo até os 52. Agora 45, então 7 minutos de acréscimo. Já tem muito jogo pela frente. Vai para ali o Rian. Rian vem pela direita. Manda, lançou, vai entrando o Reina! E o goleiro defendeu o Joanderson! O Reina teve a chance ali de fazer o terceiro gol do São Raimundo, velho. Podia ter matado o jogo, né? O Jânio foi bem, o goleiro do Real fez uma boa defesa. 7 minutos de acréscimo, tu acha que... Pegou? Gabriel e Lucas Capixaba bateu direto, gol! Aos 46 do segundo tempo, um chute de longe ali no Lucas Capixaba empata o jogo e coloca o Real de volta no jogo. É aquilo que a gente falava, né, Luan? Personalidade, vontade de ganhar o jogo, espírito de final. Capixaba entrou com a gana de querer jogar, foi feliz no drible, finalizou. É aquilo que a gente fala, jogador que quer jogo. Olha a diferença do jogo do Real nesses últimos 15 minutos. A torcida vai à loucura, empata o jogo ali com o Lucas Capixaba. Soltaram o sinalizador aqui. 47 do segundo tempo. Empata 2-2. Capixaba faz o segundo. 47, já vem por ali o Rian. Já vem lá na esquerda, vem trabalhando a bola. Vem o São Raimundo. Por enquanto tá indo pros pênaltis. Saída do Belão, não sei se foi cansaço, mas a saída do Belão, São Raimundo deixou muito a desejar no sistema de meio campo de marcação. O meio campo do São Raimundo perdeu um pouquinho do posicionamento. Já vem trabalhando aqui do lado direito, Juninho. Fez lançamento ali na área, a bola passou. Não tá marcada a falta. ...48 minutos... do segundo tempo. ...48, tá faltando aí 4 minutos... ou 7 minutos. A live aqui não tem atraso não, hein? Se tiver 5 segundos. Estamos chegando aqui a 49 no segundo tempo. Empatou o jogo, tá dando pênaltis. Lembrando que o empate é pênalti direto. Gerinha trombou ali atrás. É isso que eu tô falando, é mais ou menos uns 5 a 8 ou 10, mais ou menos isso, beleza? 49 minutos do segundo tempo. Vou já colocar o replay do gol pra vocês verem, espera aí. Vamos chegando aqui a 50 minutos do segundo tempo.
Vai ficar faltando aí só 2 minutos para o término do jogo. Eduardo César, empate é pênalti, correto. Cartão amarelo ali pro Sérgio Baiano. Vai gritando muito aqui a torcida. 50 minutos, vai faltando 2 minutos aí para acabar o jogo. Falta aqui a favor do São Raimundo. Ó, empurra, empurra ali na área. Tá na bola ali o número 15. Panda, autorizada a cobrança. Panda de perna esquerda. Fez o lançamento lá na área. De cabeça, a bola sobra. Tira na rede. Vem escanteio ali a favor do São Raimundo. 51 minutos do segundo tempo. Vai faltando aí só 1 minuto para o término do jogo. Lembrando que empate, se persistir o empate, é pênalti. Pênalti direto. Fez o lançamento ali na área. Sai Joante de cabeça. Contra-ataque aqui pro Real. Antecipou demais. Estão perguntando aqui se o jogo terminar empate, quem passa é o Gás e Real. Não. Entrando ali na área. Tentou tocar ali, tira a defesa. Tentou tirar a defesa ali do Real. A batida. Joanderson! Fez a defesa. Vou pedindo a expulsão ali do jogador do São Raimundo. Vai fechando o tempo ali. Por enquanto está dando pênalti. O Gás só ganharia a vaga se o Real perder nos pênaltis. Se der pênalti, né? Porém, se o Real vencer hoje, tem a decisão do ganhador do primeiro turno, que foi o São Raimundo, com o ganhador do segundo, que será no dia 31. Por enquanto é pênalti. 52 minutos. Tá só por conta do árbitro Rodrigo Oliveira. Eu creio que ele vai acabar o jogo, Regis. Pediu a bola, já pegou a bola, provavelmente ele vai deixar a cobrança ou já vai finalizar. São Raimundo já garantiu a vaga, foi campeão do primeiro turno, então já tá dentro. Quem tá brigando pela outra vaga é o Real. E o Gás, né? Tá esperando a definição desse jogo. É, já deu os 47, 57, 52, né? Os 7 minutos que ele deu já acabou. E ele terminou o jogo. Então vai ser decidido nos pênaltis. E agora, Regis? Cara, eu penso no futebol o seguinte. O professor Chiquinho fez algumas substituições porque tinha um placar ao seu favor, não esperava a possibilidade de pênalti. Então, alguns atletas que saíram, como Tavinho, que são cobradores oficiais do time de pênalti, estão no banco. Já pelo contrário, o Real coloca talvez alguns jogadores de qualidade de frente, que geralmente é os cobradores. Mas pênalti é, vamos dizer assim, eu acredito muito na competência. Quem está mais preparado, quem está mais focado. Temos dois bons goleiros na disputa de pênalti, né? O Jorge foi felizado na semifinal em pegar o pênalti e garantir o Real na final. O André é um baita de um goleiro também. Esperamos uma decisão boa agora. É, então, vai ser decidido nos pênaltis. A gente acredita que quem tiver mais competência vai vencer o jogo. Quer anotar?
Vamos ver quem vai fazer. Fim de jogo, agora é pênalti, hein? A decisão vai ser nos pênaltis. O Real tem a chance de ganhar a vaga da Copa do Brasil nos pênaltis. O São Raimundo já está com a vaga garantida. Foi campeão do primeiro turno. Esses pênaltis aí vai definir muita coisa. Já se inscreve aí no nosso canal, Trivela Esportes RR. Já deixa aquele like. Já segue o nosso Instagram, Trivela Esportes RR. Dá aquela moral no Facebook. E o jogo vai ser definido nos pênaltis. Hoje saberemos quem será o campeão do segundo turno. Os marcadores do Real foram Breno e Capixaba. Mostrar aqui a torcida do São Raimundo. Aqui do lado esquerdo. A do Real, aqui do lado direito. Haja coração, hein? Vai ser decidido nos pênaltis. Edina Castro, futebol roraimense está prestes a virar a página, é isso aí. É, o futebol roraimense ele deu evoluída, vai evoluindo aos poucos, né? Está evoluindo muito, mas só melhorando a cada ano que passa. São Luiz na torcida pelo Real. Jorel ensinou o pessoal a bater pênalti hoje. Jorel não, Jorel. Olha, tá descartado. De Palmeiras e Goiás vindo esse jogo. A torcida vai fazendo a festa. O Real ali do lado direito. O São Raimundo já está ali no meio do centro de campo. Caleb José está perguntando se o Real ganhar tem outro jogo. Se o Real vencer, for campeão do segundo turno,
ele garante a vaga na Copa do Brasil, né? E tem outro jogo que seria no dia 31, que seria o campeão do primeiro turno com o campeão do segundo turno. Se caso o São Raimundo vencer hoje, o São Raimundo venceria os dois turnos e a segunda vaga ficaria com o Gás, que é o Grêmio Atlético Sampaio. Foi escolhido ali o lado direito. Vai bater os pênaltis. Manda um alô pra Isa, lá no Ceará, torcendo pro Mudão. É isso aí, foi escolhido aqui o lado direito. Vou dar uma aproximada aqui para vocês. Rodrigo Oliveira, vamos Real, torcida aqui de Macapá. Vamos pedir ele só pedir de rebaixar o som, né, menino? Que agora... Vai começar aqui. Vai começar a decisão nos pênaltis. Vai começar batendo com São Raimundo. Rian vai começar batendo ali pro São Raimundo. Rian contra João Anderson. Vai autorizar a cobrança. Rian na bola. Rian vem caminhando ali, João Anderson. Autorizado, Rian bateu! Gol do São Raimundo. Aldinei Benezar. Boa noite, estou ligado aqui em Taquatiara. Tamo junto. O Rian converte aí pro São Raimundo. Vai caminhando ali agora, Blazer. Blazer vai bater a favor do Real. Vem Blazer, Blazer tomou distância, Blazer contra André Regli. Autorizada a cobrança. Vem Blazer para a batida. Gol! Blazer empata. Blazer empata ali o jogo. 1-1. O São Raimundo que começou batendo. Duas belas cobranças, né? Rian, muito bem batido, e o Blazer também. E agora vem Juninho. Juninho ali a favor do São Raimundo. Autorizada a cobrança, Juninho! Bola para um lado, goleiro para o outro, Juninho. Faz 2-1, São Raimundo. E
Já se inscreve aí no nosso canal, Trivela Esportes RR. Se inscreve aí no YouTube, dá aquela moral no Facebook e no Instagram. Tamo junto! É a final do Campeonato Roraimense 2023. Final aí do segundo turno. Quem vai pra bola é o Branco. Branco contra André Regli. Autorizada a cobrança, Branco tomou distância. Vem correndo pra bola, olha a batida! Gol do Branco! Empata! 2-2! Dois a dois. Vem Paulo Menezes ali para bater o terceiro. O terceiro ali pro São Raimundo. Autorizar a cobrança. Paulo Menezes contra João Anderson. Vem Paulo Menezes. Bola para um lado, goleiro para o outro. 3 São Raimundo. 2 Real. São Raimundo começou batendo. Vem Raí para cobrança. 3 São Raimundo, 2 Real. Raí contra André Regli. Autorizada a cobrança. Vem Raí para bola. Olha a batida! André Regli faz uma defesa. André Regli defende o pênalti do Raí. Ele telegrafou ali onde ele ia bater o pênalti. O goleirão André Regli se esticou e fez a defesa. 3 São Raimundo, 2 Real. André Regli é cria do Bangu. Vai autorizar a cobrança. Panda. Panda na bola. Contra João Anderson. Autorizada a cobrança. Panda de perna esquerda. Panda vem correndo ali para a bola. Olha a batida! Gol do São Raimundo. São Raimundo 4, Real 2. Vai pra bola ali o número 26, Eduardo. Acre na live, tamo junto, a galera do Acre. Eduardo na bola, 4 São Raimundo, 2 Real. Eduardo tem que fazer. Se errar, acaba. Autorizada a cobrança, Eduardo, vem pra batida! Pra fora! São Raimundo é campeão direto do segundo turno. O gás tá na Copa do Brasil. São Raimundo vence os dois turnos. Vai dar São Raimundo e gás na Copa do Brasil do ano que vem.
vai fazendo a festa. A torcida vai fazendo a festa aqui no estádio. São Raimundo, campeão do Campeonato Roraimense 2023, venceu o primeiro turno do Gás e venceu o segundo do Real, ganhou direto, e a segunda vaga ficou pro Gás, né? Na pontuação geral, o Gás foi o melhor, fez 19 pontos. E aí, Rei? Ah, São Raimundo foi mais feliz essa noite nas cobranças de pênalti. É aquilo que a gente falou, goleiro bom, André, né? É, foi feliz na defesa. O São Raimundo continua a hegemonia de ser o campeão e o maior campeão, né? E essa noite não foi diferente. Levanta mais um troféu, coloca mais um na galeria lá, né? Da sede. Parabéns ao Mundão, parabéns à torcida do São Raimundo e os atletas por mais esse feito do segundo turno e concretizou a vitória do campeonato definitiva do Roraimense 2023, sendo o campeão. O Real também, parabéns por ter buscado o jogo nos últimos minutos finais do segundo tempo, foi para a cobrança de pênalti, não foi com a mesma felicidade, mas também está de parabéns, lutou, brigou, a comissão técnica e os atletas estão de parabéns pelo campeonato que fizeram. E o Gás vai comemorar muito, né? É, com essa vitória do São Raimundo, garantiu a segunda vaga na Copa do Brasil. Já vai entrar em 700 mil, né? É, faz bem pro planejamento, né, Luan? Já pode, vamos dizer, já pode formalizar o projeto para 2024, estruturando, melhorando o clube, para tanto jogar tal famosa Copa do Brasil, que é o que todos os clubes almejam, e também fazer um campeonato melhor, né? Fazer uma projeção de campeonato estadual melhor, até para se manter essa hegemonia e conseguir a vaga, não depender de ninguém. Mas está de parabéns também, fez uma bela competição, todos estão de parabéns pela brilhante competição que fizeram aí nesse 2023 do nosso estadual. O Gás vai ter calendário agora, né? Vai ter o calendário, então vai entrar esse dinheiro aí, dá para se preparar, dá para investir, dá para trazer jogador, para ver se consegue passar de fase. E se passar, tem mais aquele montante, né, que é de 900 mil, se eu não me engano. É, Luan, eu acredito o seguinte, futebol, ele é feito com planejamento, né? É, assim como o São Raimundo, que é o atual campeão e é um clube que sempre está disputando título, rever todo ano o que foi feito de bom, o que foi feito de ruim, o que precisa ser melhorado, eu acredito que não só o São Raimundo tem que fazer isso, assim como o Real, assim como o Gás, assim como o River, assim como o Rio Negro, as outras equipes procurarem evolução e procurar melhorar a cada ano. Assim nós vamos ter um futebol mais competitivo e mais vagas. Como exemplo, o São Raimundo, se ele conseguir agora a Série D, abre mais duas vagas para a Série D para o ano que vem. Então essas equipes têm que almejar, esses clubes têm que almejar isso e automaticamente distinguir o nosso futebol aqui no estado. É isso aí, Raiz. É, eu agradeço aí por ter vindo, né? Aceitado aí o nosso convite para fazer os comentários aqui da grande final. É, vamos agradecer aqui a todos que nos acompanharam até agora. Muita gente acompanha a gente desde o início do campeonato, né? Hoje vai terminando o Campeonato Roraimense. É, vamos ficar aí depois só nos amadores. Até vir aí o Sub-15, vai ter esse ano, Sub-17, Sub-20. E o Trivela Esportes vai estar lá acompanhando. Eu vou mostrar aqui só um pouco, né, da taça para vocês, da premiação, do São Raimundo gritando ali é campeão. E a gente encerra lá. Beleza, Luan, obrigado pelo convite. Obrigado a todos os ouvintes, as pessoas que acompanham, né, e sabem do trabalho seu. É um prazer estar aqui, feliz. Você é mais uma pessoa que a gente tem que enaltecer, que divulga, que vem transmitir e que incentiva o esporte, não só o profissional quanto o amador. Muito feliz em fazer parte desse teu projeto. Sucesso, meu amigo.
Tamo junto. Tamo junto, galera que tá ligado aí no Trivela Esportes. Vamos só mostrar pra vocês aqui um pouquinho. Um pouquinho aqui do... da premiação. Então, Campeonato Roraimense 2023 definido. São Raimundo, campeão direto. Segunda vaga, Grêmio Atlético Sampaio leva. O Real fez uma ótima competição, mas não conseguiu. E é isso aí. Vou mostrando aqui para vocês. A gente já vê por ali o presidente do Gás, a galera. Presidente ali, ó, torcedor, acho que é a galera que é do Gás ali já tirando foto. Ficaram com a segunda vaga. Fizeram uma ótima competição também, né, Reis? Aí. No primeiro turno e no segundo turno. Ah, o Gás tem um elenco bom, né, Luan? O Gás também era uma das equipes favoritas a disputar essa final. É como a gente falou, planejamento. Acredito que a equipe vem mais forte o ano que vem mais estruturada, mais preparada. A comissão técnica com certeza vai trabalhar para isso. É, e é mais um clube forte no cenário hoje do futebol roraimense. É, a gente deseja todo sucesso, né? Não só para o Gás, São Raimundo, para o Real e as demais equipes, que possa estar brilhantando e cada dia evoluindo mais. É isso aí. Tamo junto, vamos esperar aqui só levantar aquela taça ali de campeão do Campeonato Roraimense. Já tá por ali o presidente da federação, Zé Cachaldi. É, a Hidra aqui nos comentários do YouTube, não sabe dizer o que aconteceu com o caso do Náutico? O amigo falou que botaram no STJD para pegar a vaga do Atlético Roraima. É, já teve o julgamento e foi arquivado, né? O STJD entendeu que o Náutico não tinha o direito, né, devido ao regulamento. Galera, eu vou encerrar aqui a live. Creio que vai demorar aí a premiação. Mas eu quero agradecer a todos. David, Bruno, parabéns pela transmissão. Acompanhando aqui de Maceió, Alagoas, tamo junto. Agradecer a todos aí. Eu peço que se inscrevam no nosso canal Trivela Esportes RR. Já dá aquela moral lá que nós vamos fazer aqui o encerramento. Beleza? Valeu.